Então, preto. Primeira coisa que você fez. Bolotinha ali. Ótimo. Tá? Mesmo que eles tenham diva, é uma arriscada que você dá. Você começa a farmar sua Suprema bem cedo. E é um cooldown que vai voltar até o próximo engage. Tá? Uhum. Em geral, olha só. Pra um jogador ouro, tá ok. Tá ok. Não é nem um ouro muito bom. Tá um desempenho ok. Uhum. Mas eu vou te pontuar algumas coisas que você vai sofrer quando você jogar platina, quando você jogar diamante. Até acho legal você jogar mais com a minha Smurf, porque à medida que eu for subindo, a gente vai pegando partidas um pouco melhores, tá? Uhum. Ah, o Jonathan também está no platina agora. De nível, boa. Então é o seguinte, o que eu notei, a primeira coisa que eu notei quando estava aqui em cima é que você saía do cover, tá? Então aqui você tem cobertura. A Blizzard colocou essas coberturas porque esse mapa era muito favorável ao ataque. Muito. Ali tem high ground, o Widowmaker destruía isso aqui, não tinha nenhum tipo de cobertura no high ground para a defesa e para o ataque ali você podia se esconder facilmente. Lá no segundo ponto também eles colocaram uma árvore no meio do caminho para o ataque não poder mirar direto no ponto. Tá? Uhum. Então, eles tinham uma Widowmaker e ainda assim você saía do cover sem olhar para lá. Você não sabia o que estava acontecendo lá, quem estava fazendo passagem, quem estava prestes a dar dive, por onde que eles estavam subindo. Você estava olhando para o seu alvo, onde você queria curar, e você andava aqui, ó, tranquilamente. Andava muito reto, tá? Quando você vai andar e precisa dar a cara para uma Widowmaker, você vai andar em zigue-zague, você vai pulando, você vai baixando, você vai falando... Porque se for um platina bom, se for um diamante, vai arrancar sua cabeça. Se você andar retão assim, ó, vai arrancar sua cabeça. Então toma cuidado. Isso é coisa que até você vai pegando com o tempo. Porque você anda reto, pum, arranca a cabeça. Anda reto, pum, arranca a cabeça. Na terceira vez você já começa. Entendeu? Porque não tem base. Ninguém anda reto. Aí você andou aqui reto, tudo bem, deu umas curindas, mandou uma curinda ali, viu o Winston que estava aqui, mandou a bola nele, ok, porque você não tá precisando curar por enquanto. Mandou a bola, farmou mais um pouquinho de Suprema, voltou aqui. Tinha um baixo, curou o baixo, você tá. Assim, no nível ouro, pelo menos essa partida não precisou muito de cura. Então você dominou a arte do mijinho curto. Você deixava o pessoal molhado, você vê que fica brilhando amarelinho. E cada vez que você mija curto, você cura 50 de life. Não precisa gastar muita energia. Cura aqui, cura aqui. Aí o pessoal subiu por lá, tá? Quatro pessoas. A sua diva valentona veio peitar. Foi lá. Sozinha, sozinha. Aí aquela coisa, você tem duas escolhas. Porque isso é uma decisão burra do seu tanque, tá? Ou você deixa ele morrer, escreve no chat assim, ó. Culpa do tanque. Que é o que todo mundo faz. Ou você tenta ser herói e realmente manda uma bola de cura, tenta fazer a bola quicar ali, ó, ficar bastante ali dentro, mija forte, segura mesmo o mijo, faz assim, ó. Isso aqui é full. Essa é a Moira pistola full cura. É bola com mijo. Talvez com a matriz defensiva, a diva no meio da porrada poderia ter se tocado e falado assim, ok, eu fiz cagada. E volta, e dá tempo de recuperar os boosters, e aí você usa o seu fade, né? Como é que fade chama em português? Desvanecer, porra, nunca que eu vou... Não, fade é muito melhor. Mas eu preciso falar por causa da... Da narração. Da narração, enfim. Ok, aí sua diva morreu, tudo bem, tá 5 contra 4. Vira e mexe, assim, ouro rola muito pick-off, né? Um mata um, outro mata outro. Você desceu aqui, suave. Quando sua diva morreu, e os times vão engajar, vão bater de frente, o que você tem que pensar? O tanque é meu melhor amigo. Quantas vezes você já viu em nível alto, relativamente alto, tipo assim, o Ryan morre, não tem push. Sabe, os caras estão andando, o Ryan vai e toma, cai numa trap, toma algum... O time recua todo. Porque sem tanque, não tem briga. Sem tanque, não tem briga. Então, o seu mindset tem que ser tipo assim, você tinha um Hammond no time. Seu mindset tem que ser, esse Hammond não vai morrer de jeito nenhum. Porque se o Hammond morre, eles tinham ali um Ryan, tinham... Um Hammond também, né? Um Rogue, enfim. Os caras vão entrar cavacando aqui. Vão ter frontline, vão ter escudo, vão ter cura. E aí eles vão bater de frente, tanque contra DPS. Não é legal, tá? Você deu uma mijinha daqui em todo mundo. O pessoal
se recolheu, quebrou Line of Sight aqui, né? Porque DPS se posicionando ali no high ground, DPS descendo a escada. É, eles quebraram linha de visão. A primeira coisa que você fez foi abrir. Olha só, Pri. Quando você abre aqui, fora do... O negócio é tipo assim, o Hammond não tem escudo, você fica atrás do Hammond. Você cura o pessoal daqui, ó. Você não precisa se expor. Você abriu, tinha uma Ashe ali em cima, ó. Se a Ashe é boa, ela te dá dois pitoco, você morre. De graça. Sendo que a Moira é um dos heal output mais fortes do jogo. Tá? E é quem podia manter o seu tanque vivo. Então assim, eu tô sendo bastante rígido. Porque é uma Ashe, né? Não é uma Ashe ouro que eu quero ver você enfrentando. É uma Ashe que vai te dar duas balitas e você vai morrer. É aquela Ashe que você vai, né? Você não vai andar aqui. E se você for andar aqui, vai ser daquele jeito. Ai, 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 ai. Entendeu? Então você fica aqui safe, ó. A Ashe tá ali em cima, quebra a linha de visão. Com a Mercy, eu tenho mais essa noção de sempre ficar escondida. Com a Moira, eu tenho noção que eu acabo saindo um pouco da... E aí você abriu, você tava fora de cover, você tá completamente aberta aqui. Uhum. Você tá atrás do seu tanque. E você começou a chupar o Hog. Chupando o Hog, aí tipo, mandando bola de dano e chupar o Hog. A Moira, ela tem algumas combinações interessantes, olha só. Quando você quer dar dano, ou você tá com pouca energia e precisa dar dano pra recuperar a sua energia, que não era o caso, você manda uma orbe de heal, de preferência a orbe que vai ficar ricocheteando e curando seus aliados, tipo essa aqui, ó. Kika aqui, vai curando. Essa aqui cagou. Mas em geral eu quero que ela kika aqui 3, 4 vezes pra usar o potencial de cura máximo dela, tá? Pra dar aquela curinha, você dá um mijinho, né, que você tem, que é o clique. E essa mijada você pode fazer mais rapidinho com o mouse, tá? Pegar, tipo assim, pelo menos uns 90 graus com essa mijadinha assim, ó. Tá? Se pudesse, se você aguentar fazer mais, melhor ainda. E ficar sugando. Dica. Quando você fica dando tap com a Moira, batendo no botão direito, você ganha energia mais rápido, você dá menos dano. Sabia disso? Eu ouvi você falando isso no coach que você deu no coach geral de Moira que foi pro YouTube. Mas eu raramente lembro de fazer. Então, tipo assim, se você quer ganhar vida ou matar o adversário, segura. Se você quer simplesmente pegar energia, fica um pouco mais rápido. Tá? Nossa, o negócio da batida até hoje, olha o terror. Bom, no caso, você tava com energia sempre alta. Em ranks mais altos, o dano é mais intenso, você vai ser cobrado a usar essa energia mais rápido. Mais rápido. Você vai ter que dar aquela cura mais assim... sabe, curando tudo, e vem dinamite, vem... Não, eu já preciso às vezes usar, porque você viu como é o meu main tank, né? Isso. Aí olha só. Você pegou a coalescência, e depois que você abriu, chupou o Hog, chupou o Rhyme, ficou aqui. Por isso que eu falei, a Pri é a moeda DPS. Porque você ficou chupando aqui, dava mijada, little mijada, sorte que o Hammond dele pulou no meio de todo mundo, usou um escudo muito bom, ficou bem resistente. Você deu uma mijada little e ficou, né? Sendo que você podia ficar full cura, tinha energia. E depois você voltou, deu uma coalescência linda aqui na reta e limpou os caras, tudo bem. Mas demorou a usar essa coalescência. A coalescência é muito interessante, a coalescência te cura muito, a coalescência dá cura e dano pro seu time, pra você. E enquanto você está usando a coalescência, metade da sua energia volta. Então você pode usar essa coalescência para continuar o seu trabalho, mesmo sem energia. Então você curou fortaço, o dano tá vindo, baixo não tá... Sabe? Aí beleza, pum, coalesceu, olha a energia subindo. E quando termina a coalescência, eu já ganhei metade da energia. Tá? Mas você acha que eu deveria ter usado ela em algum momento antes? Porque eu não usei, porque eu não vi necessidade. Não houve necessidade. Não houve necessidade. Mas havendo a necessidade, eu recomendaria usar antes, por quê? Sim. Quando você não usa a ult, você está deixando de acumular uma próxima. Naquele tempo que você ficou segurando a coalescência, e a Moira tem uma das supremas que carrega mais rápido no jogo, você poderia ter carregado 20 ou 30% de uma outra suprema. Entendeu? No mais, foi bom. Eu gostaria de ver uma partida onde você fosse realmente requisitado. Tá bom? Então, vamos ver outro jogo? Aí, já estão com dois a menos, que o Ramon já foi e o Benjo também. Ok.
Dá o Little Mijo, boa. Sempre o Little Mijo, no mínimo. É, aí você tem um tanque, e eu fico me perguntando por que você não tá atrás do tanque. Você tá na frente do Reaper. Você tá na frente do Reaper. O Reaper tá lá te dando teco na orelha, blá, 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 e você fica assim, oh, vida, vou azar. Entendeu? Já sei. Quando a gente jogar contra de novo, pegar um Reaper, eu vou ficar no seu bumbum. Pá, pá, pá. Porque eu sei que você não fica atrás do tanque, vai ser ótimo. Olha lá, aí o seu time também tá sendo muito terraplanista, cada um correndo pra um lado. Mas eu falei, quick play. Vai atrás. Não, mas tudo bem, vai nas bolas, vai tranquilo, vai fornecendo rio. A maioria dos caras também tá a flanco, né, velho? Manda a bola na reta aí nesse do fish só pra despreocupar. Pronto. Tô bem, eu quero mostrar. Isso, segura o dedo no botão. Esse Reinaldo é a sua vida. Se o Reinaldo morrer, acabou o push. Pronto. Morreu o Dunfish lá, mas é terraplanista. Ó, oh, Reinaldo, não pressiona. Não pressiona W, não pressiona. Aí a bolinha. Cadê a bolinha do amor? A bolinha é amor. Então, aí você vai ter que aprender a jogar a bolinha reta. Sim. Tá. Esse Reinaldo não sei porque tá dando na cara ainda. Lama Dragão, vira as costas e esqueceu. Aí você foi ejaculação precoce. Eu tinha... Eu, sim. Não, na verdade eu tinha planos de curar o Reinhardt, mas ele morreu no momento que eu puxei a coalescência. Entendi. Porque essa coalescência ela é boa, por exemplo, o Reinaldo tá passando ali. É, aí essa bola... Falou! Você viu a bolinha indo embora ali? Você viu a sua cura indo embora no espaço? Vi. Triste. É. Ah, pisa no ponto e fica... Isso, manda a bola lá no ponto. Porque tá mó bagunça isso aí. Então, você tá na frente do tanque. Esse tanque também é um bunda suja. Esse tanque é um bunda rachada, velho. Esse tanque devia ser suporte, que o posicionamento dele é atrás do time inteiro. É, aí mandou a bola torta. Ó, se bem que você deu sorte. Olha, ainda, ó, que bola bonita. Curou. É, bonito. Curando todo mundo ali, aí, você tá essa falando. Essa foi bonitinha, ó. Essa foi bonitinha, ó. Ainda ficou na bunda do Reinaldo ainda. Opa! Esse Reinaldo. Se o Reinaldo morrer, a culpa é sua. Toda sua. Boa. Boa bola. Boa bola. Dá um mijo em todo mundo. Tem um doidão lá na esquerda que morreu. Talvez. Oh, bom feito, bom feito. Bom feito. Subi, subi, só consegui. Salva sem vida. Também. Ela tá nervosa, nem, né? Tá jogando bem, tá jogando bem. O time dela tá completamente terraplanista, velho. O time dela tá com tudo com o dedo no nariz. Um dedo no nariz, outro no mouse. Puta merda. A gente fica perguntando o que que os caras... Nossa... Vai dando aquela mijadinha. Essa mijada humilde dos 50 de life vai carregando seu ultimate praticamente passivo, tá ligado? Aí você tá de costas pro time, você não tá olhando lá em cima. Se tivesse um Widow lá, se tivesse uma Ashe lá... Eu tava olhando. Não, você estava olhando de costas. Aí, fica esperto, olha. Aí quem tá ali em cima você não sabe. Quem tá na esquerda você não sabe. É, tem um Lúcio ali, mas ele tá fazendo o quê? Tava no Genji aí. Você descobriu agora, da pior maneira. Porque ele vai vir com a lâmina em você. Tem Fade? Morreu com Fade. Sim. Não pode morrer com Fade. Toda vez que você morre com Fade, um gatinho morre. Não, meu Deus. É verdade. Olha o Reinhardt parado ali. Gente, esse aqui é o café, ó. Esse gatinho, ó. Tá aqui. Esse aqui é o café. A Pritone acabou de matar esse gatinho porque ela morreu com Fade. Então, o seu rio. Isso, o seu rio tem limite de range, né? Quando você não tem distância pra curar, manda a bola. A hora da coalescência. Esse Reinaldo vai te levar a lugar nenhum. Vai no Winston. Vai no Winston. O Winston é seu tanque. Esquece esse Reinaldo. Foda-se. Pisa no ponto. Boa. O Winston é seu tanque. Show de bola. A Widow na direita. Quebra essa linha de visão. Fade. Morreu com Fade. Não. Morreu com Fade. Estou
Entendi. Morreu o confete. É, achei outro gatinho. Gente, esse gatinho aqui é o Bolinha de Neve. Olha só. A Prito acabou de matar mais um gatinho. Eu quero sair desse corte. Não quero mais matar gatinho. Boa, tem pique. Hora de ser agressivo. O Winston é seu tanque, olha lá. Esse Reinaldo é horrível, meu Deus do céu. Você podia falar com ele. Prefiro na W. Gastou fade no susto, né? Sim. Tudo bem, ninja forte, ninja forte, ninja forte. Boa, não, bom fade, bom fade. Bola, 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 bola. Boa, boa, boa. Suga, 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 suga. Aí, bola de cura e sugar é praticamente garantia de ficar vivo. Isso, ninja forte. Ah, ninja forte. Bola de cura, bola de cura. Força guerreira, você sobreviverá a esse coach. Não, sobreviver, eu sei que eu sobrevivo, eu só não quero matar os gatinhos. Fogo treinador de bancada. Obrigado, Pedro Fernandes! Por que é um treinador de bancada, Pedrão? Treinador de bancada. Fogo treinador de bancada XD. O jeito de fazer, pessoal, aprender é terror psicológico, que chama. Olha seu ídolo. Nossa, uma bola de dano ali naquele... Se você acertasse o buraquinho... Ali onde ela tava? É, você matava. Mija forte, mija forte, mija com tudo, mija com tudo. Tudo isso. Tá vendo o escudo? Bola. Falecência. Suave. Muito bem. Agora levar, agora levar. Boa, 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 boa. Boa, suave. Aí. Bola de cura, daninho, suave. Fica dentro do escudo. Boa. E a gente tá em você, você percebeu, né? Feio de bola de cura. Show. Show, show demais. Cura forte, a Widow foi em você. Se puder quebrar a linha de visão, boa. Bola. Geometria. Geometria básica. Boa. Curando, boa. Cura forte. Cura forte tá terminando. Bola de cura, show. Olha, negado. O pessoal vai se matar nas bombas, principalmente esse Ryan, que é inteligentíssimo. Que jogador, senhoras e senhores. Talvez, como tá tudo curado, ainda tem o Lúcio, você poderia ter dado outro. Não, o Reinaldo tá lá dentro, sei lá, fazendo o quê. Boa, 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 vai ter falecência. Segura. Ah, entendi. Show de bola, filho. Show de bola, show de bola. Esse último push aí foi show de bola. Antes de eu falar. A Moira fala na ult. Eu lavo o rodo. Eu lavo o rodô, é isso? Chama esse Reinaldo de mongoloide quando terminar a partida. Não. Tá bom. Vai, feio de bola, feio de bola com a essência. Feio de bola com a essência, é o que tem. É o que tem. Olha, aqui DPS, vai, mata tudo, rila tudo, mata o Reaper, ai meu Deus! Minizinho, bola de dano, dá bola de dano, essa porra, boa, mata tudo! Mata, demônio! Mata! Vai, demônio! Ó, a Widow vai ter que pisar, Vai! Aê, caralho! Aê, porra! Priscila deusa! Priscila God! Nossa, o cara falou massa. Por favor, chama ele, fala que Nossa. Ele é horrível. Não, vou fazer. Você viu que você tá incentivando que eu seja tóxica? Você falou... Depois ele vai ver esse coach no YouTube e falar assim, porra, logrão. Mas ele concordou, olha ali, ele falou a verdade. Você foi muito conservador. No final melhorou. No final ele tava no ponto ali. No final ele entrou no ponto com coragem. Mas, nossa, velho, o Winston tava muito mais...